mostramos aqui no Jornal da Pampa os cuidados que precisamos ter com as chamadas lareiras ecológicas. Pois nesta madrugada, uma mulher de 40 anos morreu depois de sofrer um acidente com esse tipo de utensílio. Ela estava internada desde o final do mês passado. No dia 27 de julho, Juliane Gonçalves sofreu um acidente com uma lareira ecológica. Na época, ela teve queimaduras em quase 70% do corpo. O caso aconteceu em Veracruz, na região do Vale do Rio Pardo. Desde então, a mulher de 40 anos estava internada em estado grave no Hospital Cristo Redentor, em Porto Alegre. Depois de 10 dias e várias cirurgias, Juliane não resistiu e acabou morrendo na madrugada desta terça-feira. Hoje, a assessoria do hospital confirmou a morte por falência múltipla dos órgãos. Na semana passada, a TV Pampa exibiu uma reportagem mostrando os riscos e os cuidados que devemos ter com as chamadas lareiras ecológicas. A lareira ecológica, ela funciona à base da queima de álcool. Os dois riscos são o seguinte: asfixia e perda do controle das chamas. O álcool, uma coisa que tem que ser considerada, que o álcool ele desprende muitos vapores e esses vapores podem inclusive explodir num ambiente fechado. Todo cuidado é pouco, né? Siga sempre as orientações.